turistas de Setúbal vieram até à nossa vila. Tenho comigo a Fernanda Correia, ela que está aqui para nos convencer a irmos até Setúbal de 7 a 16 de maio, onde vai decorrer a Semana da Ostra. Esta é uma iniciativa promovida por Setúbal Terra de Peixe, uma marca institucional da cidade de Setúbal que promove a gastronomia de excelência. Fernanda, o que é que podemos esperar desta Semana da Ostra? Muito bom dia. Bom dia a todos os cascalenses e setubalenses que estarão a nos ouvir. Realmente aqui a ostra é um dos elementos mais queridos de Setúbal. E com a Semana da Ostra nós queremos dar a provar uma variedade de pratos à base da ostra. No âmbito da marca Setúbal Terra de Peixe, como bem referiu, e das várias semanas gastronómicas que fazemos ao longo de todo o ano com esta marca. Nós podemos, portanto, em 28 restaurantes, provar alguns pratos. Convido-os, portanto, a irem a Setúbal para poderem provar estes vários pratos. E durante da semana de 7 a 16 de maio. Muito bem. Então já sabem, venham até ao Mercado da Vila e Cascais este fim de semana. Arranca hoje, domingo termina, mas venham aqui provar as ostras da região de Setúbal. Venham abrir o apetite para a Semana da Ostra em Setúbal de 7 a 16 de maio. Se calhar vai para a Eu não sei se vou fazer já a filmagem.